Vai, Duas, vai. De vez. Fala galera, beleza? Começar aqui o Vlogones. O reggae hoje é pesado, vamos fazer um reguinho aqui com esse sonzinho aí. Ver se bota ele pra torar hoje. Hoje o moído é pesado, viu? Aí a gente vai passar ali agora no Atacadão. Comprar uns bagulho aí, vou ver se eu filmo aí pra vocês, não sei. Véi, já tô de ressaca aqui de outro reggae ali mesmo. Hoje eu vou logo dizendo, eu não sei nem o que falar. Tamo indo ali agora buscar uns piva pro reggae, ó. Ó, já tá na música aqui, ó. Ó, fazendo a feira aqui. E aí, vai levar o quê? Não sei. Tamo com a galera aqui a galera do pão, ó. Tá levando jujuba, churrasco, hoje é churrasco de liso, viu, ó? Coxa de frango, linguiça. Ei, e aí, vai levar o quê? O vinho, quinta do Morgá, toma. Leva o vinho, toma, pô. Isso é de rico, padrão de pão, velho. Ei, ó, toma. Leva dois desses, não? Bom, tá bom. Aí deixa o iPhone aí. Tá bom aí? Ah, é o iPhone, né? Aí tá escolhendo aqui, ó. Aí a gente ia pegar um desses aqui. Um preço de um iPhone por 150 conto, é doido, mano. E é o que tá valendo ouro. Botaram o ouro dentro da garrafa. Tu vai levar o que? Isso aí, é? O que é isso? O kit de coleira é mais barato. O kit coleira? Vai levar a coleira? Oxe, e vai levar a coleira? Pois é, a gente marcou aí pra 9 horas. O rolê já é que hora agora? É umas 2 horas já, pô. Tu é doido, já tá quase na hora de ir embora. E o povo escolhendo aqui. É porque é churrasco de liso, né? Tem que peneirar. Não pode levar tudo, não. Levou um aqui, ó. Maracujá pra dar sono, né? Chega lá, todo mundo dorme. Já levei azeite ali. Ó, já levou o todinho de mococa. Mais caro não? Tem o melhor assim, não? Ó, reunião pra pegar uma bebida, ó. Aí eles vão fazer a batidinha, pô. Só leva um bicho desse aqui e um negócio desse tamanho. Cadê? É champanhe. A batidinha com champanhe, ó. A batidinha. É pra botar na sacolinha. É pra botar na sacolinha. Chegou a hora da verdade. É porque aqui é assim, nós botamos isso aqui, né? Mas depois quando vê o preço vai tirando aos poucos. Vai tirando devagarzinho. Aqui é pra preencher a sacolinha, né? Jujuba, né? Jujuba. Ó, tem até a aurora boreal hoje, ó. É do Brutus, do Popeye, ó. Bruto frango pra fazer a batidinha. Olha aí, ó, mascarazinha boa, ó. Aí leva uma dessa também. É bom pra mastigar. Os dentes é diferente, os dentes. E tem que botar outro carrinho do lado pra ir tirando as coisas, porque... Eu agora. Vamos ver, não botou... Só botou 2 coisas, já deu 150, porra. Poxa, eu vou deixar meu rim aqui. Eu tô agora, né? Vamos montar. Olha mais tarde como é que nós vamos montar no piseiro, ó. Olha aí, ó. Mas também, pô, botaram batata, feijão, mas tudo, parece. Eu acho que eu vou censurar, porque isso aqui é cenas fortes, viu? Olha, já não tem mais desculpa dizer que esqueceu a carteira, né? Não pode... Já morreu. Já morreu. Se lascou, ó. Esqueceu o dinheiro, né? É, foi 100 pra cada, tá bom. Ó, vou dar a minha parte, ó. A minha parte aí. Então... Vamos embora. O povo tá ali no carro da frente. Vai, Vitor, tá esperando tu passar. Vamos embora. 2 horas depois. Vou comprar mais uma caninha aqui, né? Pisei pra ficar famoso, vem. Vai, quebra. Enquanto a lada chacoalha e a ilusão... 2 horas depois. Começando os trabalhos, né, papai? Olha, ó, tem um canal aí também, como é o nome? Cateus. Já segue lá. O homem da Beth, 18 aninhos, nos coros, né? Olha ele querendo rir, mano. Tá aí fazendo seus grupinhos. Já a gente vai falar um pouquinho sobre o grupinho, né? Grupo gratuito, galera. Quem quiser ganhar renda extra é com homem, é o tiro, é com homem. Tá aí, Cateus na área, galera. Olha lá, o churrasqueiro, ó, o churrasqueiro. Bota mais carne aqui que não deu nem pra gravar, ó. Em breve vamos estar com o canal. Como é que vai ser o nome? Batiz logo. Myron do quê? Myron da F16, é o homem. O homem estourou. Estourou de vez pro mundo. Segue lá, Loza. E cadê o boné da propaganda? Pô, vai que estoura, ninguém sabe. Black CDs. O melhor do som. Tus labios besándome otra vez, suavemente. Bora, pai.
Vamos fazer a brincadeira. O bagulho tá doido. Como é que é aí? Explica aí. Tem 4 com vodka e 4 com copo de... e 4 com água. Ó, tem 4 copos com vodka e 4 com água, tá ligado? Pronto. Aí, ó, deixa eu ver, tem 4 copos com vodka. Se ele pegar com vodka, toma no rabo, entendeu? Agora bebe uma vez. Tomou no aro. Aí, ó, se ele pegar o errado, já era. Vai. Isso é ruim demais, mano. Hoje, eu já desmaiei 3 dias seguidos aí. Vodka é ruim se você... Eita, pitou ali, é melhor. É água, com certeza. O filho do câncer pegou água. Vai, bora ver se ela vai pegar água ou vodka. Água ou vodka? Só pela cara dá pra saber. Pegou Água? Rapaz, E só botaram água aí, agora é eu. Vai, só porque eu não fiz Ei, botaram mais água ou é igual? É igual, mesmo quantidade. Cheirou, amor, cheirou. Aí é o quê? Vai, agora sou eu. Rapaz, eu tomei no ar, ó. Vai. Não é vodka não. É água. Tomou vodka. Ei, era o que falou que não queria, olha. E esse aí é o quê? Água. Vixe. Vai, duas, vai. De vez. Tomou. Era vodka. Os dois eram vodka. E o meu era água. Olha o outro lá, ó. Oxente, era água? Era água. Então nós era água. Era água, o meu. Também foi água do Fernando. Vocês achou que era o quê? Era... O meu foi vodka. Era 4 águas. Eles acharam que o meu era vodka, mas é água. Quem tomou água? Myron, Vitor e você. Água. Tomei água, tô suave. Ô, velho, só porque eu queria tomar cana. Eu tô tomando é de graça. Galerinha, vou encerrando o vídeo por aqui. Acabei esquecendo de encerrar o vídeo lá e curtimos a festa sem gravar tudo, tá? Mas caso você goste desse tipo de conteúdo, comenta aqui embaixo e compartilha o vídeo com seus amigos pra ajudar no canal, tá? Tamo junto, galera. Ah, e vale lembrar que quem tiver afim de uma renda extra, vou deixar o link da sala de sinais gratuita de apostas esportivas aqui na descrição do vídeo. E vale lembrar que você só pode começar a apostar caso tenha no mínimo 18 anos. Enfim, deixa o like e se inscreve que vem conteúdo pesado por aí. E quem quiser saber um pouco mais sobre o meu som, eu vou deixar alguns vídeos aqui na descrição do vídeo, então você pode clicar no card que deve estar aparecendo aqui agora, tá? Clique em algum deles e dá uma olhadinha pra quem tiver interesse em saber o que eu botei no meu som, como é que tá tocando, enfim.